E aí, beleza? Esse aqui é o ancestral das vacas domésticas, famoso Auroch. Era um boi gigantesco que existia ali na Europa, no Oriente Médio, parte da Ásia. O nome dele científico é Bos primigenius. Só que há pouco tempo atrás, os cientistas entenderam que era uma espécie de boi, só que selvagem. Então botaram o nome dele de Bos taurus primigenius, tá? Enorme esse boi, bem maior que os atuais. Era uma fera terrível, os machos, né? Era um verdadeiro desafio para os primeiros seres humanos que habitavam a Europa. Esse desenho foi feito em 30 de 3 de 2011. Vou deixar vocês com um detalhe dessa espécie que não existe mais. Cientistas estão tentando reproduzir de novo, através da genética, um animal mais parecido possível com esse. Abraço e até o próximo.